Olá, entender o significado de sonhar com cruz. O significado de sonhar com cruz pode variar de acordo com a interpretação de cada pessoa e o contexto do sonho. Algumas possíveis interpretações incluem simbolismo, que pode representar a fé, espiritualidade e a conexão com o divino, proteção e orientação. Sonhar com cruz pode indicar que você está sendo protegido e guiado em sua jornada. Na Bíblia, a cruz é um símbolo central do cristianismo, representando a morte e ressurreição de Jesus Cristo. Sonhar com cruz pode ser interpretado como um chamado para fortalecer a fé e seguir os ensinamentos de Cristo. Valeu, deixe um like e inscreva-se. Até logo!